Você gostaria de saber quanto que a sua obra vai custar? E que tal fazer isso sem nem mesmo ter um projeto? Sim. Será que isso é possível? Será que existe um número mágico que dá para multiplicar assim pelo tamanho da casa que você imagina e ter o valor da construção? Então fica aqui comigo que nós vamos descobrir isso no vídeo de hoje. Fala pessoal, tudo bom? É muito comum as pessoas quererem, né, saber quanto que vai custar a obra delas antes mesmo, até mesmo de fazer um projeto, para saber se elas vão ter dinheiro, para se programarem, né? E aí elas perguntam para quem? Para um arquiteto, para um pedreiro, para um construtor. Sério, essa é uma das perguntas que eu mais recebo aqui no escritório. Quanto que vai custar mais ou menos a minha obra? Essa média mais ou menos aí existe, né, Rafa? Vamos lá. O que você provavelmente está querendo saber é o cube. Que isso, Rafa? Olha a língua, tem crianças aqui. Acalme-se, jovem gafanhoto. Eu falei cube, custo unitário básico da construção civil. Ah, tá. Um índice que ele é feito desde os anos 60 lá, pra meio que balizar, né, os padrões e custos das construções aí. É como se fizessem uma média do preço do pãozinho de todas as padarias aí do seu bairro. É mais ou menos isso que o cube faz aí a grosso modo. Ele meio que obriga todos os sindicatos estaduais aí da construção civil, né, a fazerem meio que essa média aí e divulgarem todo dia 5 de cada mês. E eles fazem isso porque esses valores variam muito de estado para estado, também variam mês a mês por conta da inflação. É sério, gente, tem diferença de um estado para o outro de quase R$500 no valor do metro quadrado. Mas será que esse número é confiável mesmo? Bem, como esse vídeo vai ter muita informação, eu vou separar ele em três partes. A primeira eu vou te explicar o que é o cube, o que ele engloba, todas as informações que você precisa saber. A segunda parte eu vou dividir a minha tela aqui, tá? Eu vou entrar no site do cube, vou fazer uma conta meio hipotética aqui e simples, tá? Não vou complicar demais a sua cabeça. E por fim, eu vou te dar a minha opinião do que eu acho sobre esse índice aí, se vale a pena, se não vale a pena você utilizar. Mas antes de mais nada, dá aquela moral para esse arquiteto moribundo aqui, se inscreve no canal aí, dá essa força pra gente, curte o nosso vídeo, ativa o sininho também para receber notificação toda semana. Poxa, não custa nada, faz aí, vai. Ai, Rafa, que saco, todo vídeo você pede isso, ó. Pronto, pronto, tá inscrito, tá satisfeito, né? Ah, obrigado, eu adoro quando as coisas são assim, sabe, espontâneas, que vem do coração. Ou será que não? Pessoal, o cube, ele serve meio que para disciplinar o mercado. Ele fala lá, por exemplo, no site, eu vou mostrar para vocês, diversos outros tipos de construções, mas o nosso foco aqui vai ser só residência, tá bom? Mas, Ralf, o metro quadrado para construir uma casa é o mesmo, por exemplo, para construir um shopping? Não, por isso que o foco do vídeo vai ser totalmente voltado para residência. Beleza, vamos entrar aqui no site agora. Para você encontrar o site aí, é o site www.cube.org.br. Eu vou deixar aqui na descrição para vocês, tá? Mas, de qualquer forma, se você quiser, é só vir no Google aqui, digitar cube que você vai encontrar. É esse primeirinho aqui. Essa aqui é a primeira página, né? Você pode ler aqui para saber um pouco mais, se você quiser, mas o que eu quero te mostrar antes de mais nada é esse item aqui, ó, projetos padrão. Nesse daqui, pessoal, você vai encontrar todos os tipos de construção que o cube ele contempla, né? Nós temos várias siglas, nós temos o R1, B, N, A, o que isso quer dizer? Você pode ler aqui na frente que isso vai ter as informações para você, mas ó, por exemplo, o R1, Todo esse R1 aqui, todos eles são referentes à residência, tá? Residência unifamiliar, padrão baixo, por isso que tem esse B. Residência unifamiliar, padrão normal, por isso que tem o N. A, de padrão alto, tá bom? E aqui ele tem meio que uma descrição do que tem cada uma dessas opções aí de baixo, normal, alto. Por exemplo, no padrão baixo aqui, ele tá dizendo que ó, é um pavimento com dois dormitórios, sala e banheiro. Aí ele tem aqui o número de dormitórios, ele tem aqui a área, né, construída desse imóvel e aqui a mesma coisa para os outros. Nesses itens aqui de baixo, se você for rolando, você vai vendo que tem várias opções. Tem ó, R8, por exemplo, residência multifamiliar, padrão baixo, não é o nosso caso. Aqui está falando de um predinho, tá? De 7 pavimentos, o GI aqui, ó, galpão industrial, enfim. A gente vai falar aqui só de residência. Então, no nosso caso aqui, é apenas o R1. R1. B, N ou A. Só esses três aqui, tá bom? A gente vai vir aqui agora nesse item, ó. Cube estadual. Quando você entra aqui no cube estadual, você vai escolher aqui o estado que você quer, qual a Sinduscom que você vai olhar, qual o sindicato aqui que você vai olhar, né? No meu caso aqui, eu sou do interior do Rio de Janeiro, então eu vou escolher Rio de Janeiro. Você escolhe aí o teu estado. Eu não vou mexer em todos esses itens aqui, pessoal, porque eu não quero complicar demais essa explicação aqui para vocês. Vou ser bem direto. Aqui nós temos o mês. Esse vídeo aqui, ele tá sendo postado no dia 23, se eu não me engano, de agosto. O cube do mês de agosto ainda não foi liberado. Ele vai ser liberado só no dia 5
do mês seguinte. Então nós temos liberado aqui o mês de julho, tá bom? Feito isso, você vai vir aqui embaixo e vai pedir para gerar relatório em PDF. Ele vai gerar um linkzinho aqui embaixo. Nesse link aqui, esse item em PDF que ele vai gerar para você, tem várias e várias informações aqui de todos aqueles tipos de construção que a gente falou lá e tal. Só que nós vamos olhar aqui apenas para o quê? Padrão e projetos residenciais, que é o R1 que nós falamos, certo? Então nós temos o R1 de padrão baixo, nós temos o R1 de padrão normal e nós temos o R1 de padrão alto. Mas aqui, ó, uma casa de padrão baixo, tá? No estado do Rio de Janeiro hoje, tá em torno de R$ 1.533,64. Padrão normal, R$ 1.827,74. E um padrão alto, R$ 2.222,57. Esses números, esses valores, variam aí de estado para estado e mês a mês. Então, depois você pode dar uma brincada aí no site, olhar, fazer algumas previsões para você conhecer um pouco mais do CUB aí da sua região. Se você não encontrou de alguma forma ali o CUB do seu estado específico, né, o que eu acho pouco provável, mas se você não achar, vai lá no Google, escreve Sinduscom e o seu estado, Sinduscom RJ, Sinduscom MG Minas Gerais e por aí vai. Não considera essa área hipotética que você tem na sua cabeça, porque é muito comum as pessoas falarem assim: ah, eu quero uma casa, Ralph, de 100 metros quadrados. E aí ela pega esses 100 metros quadrados e multiplica por esses números aqui que eu te mostrei. Só que tem um grande porém. Vou te dar um exemplo. Vamos dizer que a gente tem esse cômodo aqui, ó. Ele tem 2 metros por 2 metros, tá? Não é uma sala, não é um quarto, não é nada. É simplesmente um cômodo para dar de exemplo para você. Geralmente, o que as pessoas fazem? Ah, Ralph, se ele tem 2 metros por 2 metros, é só multiplicar 2 por 2 e a área é 4. E aí ela pega essa área e multiplica pelo valor do CUB. Só que tá errado. Na verdade, essa área de 4 metros quadrados é a área útil de um ambiente, ou seja, é a área que você consegue utilizar, botar um móvel, caminhar, fazer qualquer coisa dentro da sua casa. Só que não é essa área que você tem que utilizar, porque você não está considerando as paredes, e elas também fazem parte da sua construção. Então, o certo para você calcular é isso daqui, ó. Você tem os 2 metros, vamos considerar que cada parede tenha 15 centímetros. Então, você vai somar 2 metros mais as duas paredes, 2 metros e 30 vezes 2 metros e 30, que dá uma área construída de 5,29 metros quadrados. Tá vendo só o tamanho da diferença? É quase 30% de diferença de uma para outra ali. Só essa dica aí já vale o seu like aqui embaixo. Vai, merece até um compartilhamento lá naquele grupo de WhatsApp dos seus amigos, das pessoas que estão construindo. É verdade. É ou não é? Tem gente que até cobra por essa informação e eu tô te dando ela de graça aqui no canal. Então dá essa força aí, compartilha o vídeo para ajudar outras pessoas, tá bom? E mais, se o seu telhado, por exemplo, for um telhado aparente, né? Aquele que tem um beiralzinho ali, que tem a sobra um pouquinho depois das paredes, digamos que seja assim, um beiral de 60 centímetros. Ao invés de você considerar os 2,30, você também tem que considerar o beiralzinho que está passando ali. Pode ser só um telhadinho, não ter parede nenhuma. Só de estar coberto é considerado área construída. Então, nesse caso, ó, ao invés de ter 2,30, você vai ter ali, ó, 60 centímetros de cada lado. Então, seria 3,5 por 3,5, que vai dar uma área construída de 12,25. Tá vendo só como você poderia estar fazendo uma conta muito errada aí e se iludindo bastante? Ufa! Ou seja, não é a área útil que você deve utilizar. Ah, Ralph, 100 metros quadrados é a casa que eu quero. Não, você tem que fazer a área construída. E sem projeto, isso é muito complexo de você acertar. Mas na continha hipotética que eu vou fazer daqui a pouco com vocês, eu vou colocar uns 30% a mais só para ficar igual esse exemplo que eu acabei de te dar. E aí, quando você pergunta para o seu arquiteto, para um construtor, para um pedreiro, quanto que vai custar a sua obra, ele responde: ah, sua casa vai ser mais ou menos uns R$ 1.800 o metro quadrado. Provavelmente ele está se baseando ou no CUB ou se baseando em alguém que olhou o CUB antes para falar aquilo para ele. Só que aí você pensa: Ralf, então é fácil, né? É só pegar esse valor, multiplicar por essa área construída que eu sei o valor da minha casa, certo? Errado. Porque o CUB, ele não considera uma série de outros valores que você tem que considerar na sua conta. Quando esse profissional, ele fala esse número mágico aí para você, para multiplicar por 100 metros quadrados que vai ser a sua casa, de certa forma ele tá te iludindo. E às vezes não é nem por maldade, tá? É só realmente porque ele não entende ou não sabe fazer essa conta direito ainda. Então toma cuidado aí e abre seu olho, tá bom? O CUB, pessoal, ele considera os insumos assim de uma obra, que é mão de obra, material e equipamento. Só que tem alguns valores que eles variam muito, por isso que eles não entram dentro dessa conta. Como, por exemplo, o valor do seu terreno, gastos com cartório, projetos, fundação,
piscina, impostos, aterramento, paisagismo, enfim. Mas, Ralf, por que esses valores então variam tanto? Vou te dar um exemplo. Na minha cidade, há muitos, muitos anos atrás, tinham muitas lagoas. E essas lagoas, com o tempo, elas foram secando. E onde elas secaram, o terreno ficou ruim. Ou seja, para fazer uma fundação nesses locais, é uma fundação tem que ser muito mais profunda. E quanto mais profunda a sua fundação, mais cara ela fica. Ou seja, a fundação da sua casa pode variar de 3 a 7% do valor da obra como um todo. E essa diferença, galera, é muita coisa. Projeto também varia muito porque tem escritórios aqui na minha cidade, arquitetos muito mais renomados aí, que cobram muito mais caro que eu. Assim como também tem recém-formados que estão começando agora, que cobram muito menos do que eu. Então, por isso que existe uma variação muito grande. Então, se você não considerar todos esses valores a mais aí, simplesmente multiplicar essa metragem quadrada hipotética que você tem pelo cube, vai dar um número muito furado. Fora que você também tem que incluir os BDIs, os benefícios de despesas indiretas, que são custos indiretos, tipo conta de luz e água de canteiro, impostos e várias outras coisas. Ralf, tudo isso? Pois é, agora me diz, você vai ou não vai olhar para aquele profissional que te der esse número mágico aí com outros olhos a partir de agora? Não tente me tapear! Para fazer essa conta certa, existe uma equação. Pessoal, não se preocupem, eu não vou fazer uma conta muito elaborada aqui, eu sei que vai assustar algumas pessoas, mas o foco desse canal é falar com quem é cliente, tá? Com quem contrata arquiteto, quem contrata engenheiro. Você que é cliente não tem obrigação nenhuma de saber isso aqui que eu vou falar agora. Eu só quero que você conheça isso, que você entenda, saiba que exista. Até para você ser mais crítico na hora de você escolher o seu profissional, na hora de você saber com quem você realmente vai confiar e contar na hora de construir o seu sonho. E eu vou tentar ao máximo simplificar essa conta aqui. Vai faltar algumas informações, sim, mas como eu falei, o objetivo é simplesmente apresentar isso para você. Vamos lá, a equação é a seguinte: valor do cube vezes a área construída aí da sua casa, mais os custos indiretos, todos esses aí que eu falei, de projeto, fundação e etc, vezes 1 mais os BDIs, os impostos, essas coisas todas também que são custos indiretos que eu falei pra você. Calma que eu vou fazer aqui uma conta hipotética agora e vou simplificar o máximo que eu puder. Vai faltar informação? Vai, mas eu não quero confundir a sua cabeça, eu só quero que você entenda que isso existe. Vamos pegar aí esse exemplo dessa casa hipotética de 100 metros quadrados que é a que a gente tá falando. Nós já vimos que a área útil não é a que a gente tem que utilizar, tá? Então, como eu peguei daquele mesmo exemplo que eu fiz lá daquele cômodozinho de 2x2 e lá deu mais ou menos uma diferença de 30%, eu vou colocar mais 30% aqui. Então, eu vou colocar na conta aqui, ó, 130 metros quadrados. Vou colocar aqui o valor do cube que a gente viu agora na planilha aqui do lado do estado do Rio de Janeiro, o padrão normal. Então, o valor foi R$1.827,74. Então, só aqui, pessoal, só multiplicando aí a área construída por esse valor do cube, tá dando 237.606,20. Vamos anotar esse número aí para você ver a diferença no final, tá bom? Agora eu vou somar os custos que não estão dentro do cube, tá? Eu não vou pegar todos eles, eu vou pegar só projetos e fundação para a gente ter uma noção. Projetos, pessoal, varia muito de profissional para profissional. Eu vou pegar um valor aqui de 7% do valor da obra, só para ser um valor que eu acho que é plausível, tá? Isso aí somando todos os projetos, arquitetura, estruturas, instalações, ou seja, arquiteto, engenheiro, tudo isso daí. Deu aqui em torno de R$16.632,43. Ah, Ralf, isso é muito caro. Se eu não fizer o projeto, eu vou economizar muito na minha obra. Errado. Se você não fizer esses 7% aqui, existe uma possibilidade muito grande desses 237 mil que a gente viu até agora custar em torno de uns 20% a mais só pela falta de projeto. Gambiarra, desperdícios, improvisos de obra. Ou seja, os 7% são um investimento que você faz para evitar de gastar todo esse dinheiro lá na frente. Imagina a sua obra custando aí 50, 60 mil reais sem você estar prevendo isso. Na fundação, pessoal, como eu falei, ela pode variar aí de 3 a 7%. Eu vou colocar 5% do valor da obra aqui, o que dá mais ou menos ali R$11.880,31. Somando esses valores extras aí, né, que tá faltando um monte de coisa ainda, tá? Mas só tô botando isso aqui para dar um exemplo pra gente. Tá dando R$28.512,74. Agora a gente vai pros BDIs, tá? Como eu falei para você, o cálculo dele vai ser 1 mais o BDI. BDI, pessoal, pode variar de 20 e poucos% até uns 40%. Então eu vou colocar 30% aqui só pra gente realmente fazer uma conta. Colocando agora naquela nossa equaçãozinha lá que eu mostrei para vocês, tá dando que o valor dessa obra chegaria aqui a R$345.954,63.
3 centavos. Olha só a diferença, galera. Se eu pegar esse valor final aqui, ó, e dividir lá pelos 130 metros quadrados, tá dando que o valor médio dessa construção aqui foi de R$2.661,19. Ou seja, é uma diferença de mais de R$800 do cube. Tá vendo só que se você se baseasse só no cube para poder fazer essa conta, você ia se dar muito mal? Bem, agora vamos para minha conclusão final aqui, a minha opinião sobre o cube e o meu conselho de amigo para vocês também. O cube, ele é confiável? É mais ou menos. Primeiro que eu acho ele bastante limitado, pessoal. Você não tem nenhuma diferença lá, por exemplo, se a casa é terra ou se ela é um sobrado. Um sobrado, ele é mais caro, tá? Porque você tem que ter uma estrutura mais robusta, você tem um andar a mais. Pode estar uma diferença de até uns 15%, e isso o cube não contempla. Fora os acabamentos que nem se fala. Tem porcelanato que custa R$30 o metro quadrado, mas digamos que você quer botar um piso vinílico, por exemplo, em alguns cômodos da sua casa, custa, sei lá, R$100 o metro quadrado. Tá vendo? São diferenças muito grandes. É como se você tivesse um amigo seu fazendo um casamento super intimista, só pra família, não vai ter festa, não vai ter DJ, não vai ter nada disso, uma coisa super simples. E você tem um outro amigo que tá fazendo uma baita festança lá no casamento dele, tá? Pra 300 pessoas. E você pega essas duas realidades, soma o valor que cada um ali gastou, divide por dois e fala, ah, tem uma média de quanto custa um casamento. Não. É como se você estivesse comparando melancia com banana. Não, você tem que comparar melancia com melancia. Enfim, o meu veredito é, dá pra usar o cube? Dá, mas você tem que usar ele com muita maturidade para você não se frustrar no final. É impossível você ter um valor realmente muito congruente ali com o que realmente vai ser a sua obra sem um projeto. Pessoal, até o tipo de rodapé que você escolhe vai influenciar no preço final. Cuidado na hora que vocês forem procurar esses números mágicos aí de média, de mais ou menos, quanto vai custar teu sonho. Cara, seu sonho não custa mais ou menos não, ele é coisa muito importante, leva ele a sério, tá bom? E você que é profissional aí, toma muito cuidado na hora de você passar essas informações pro seu cliente. Eu sei que ele fica te perguntando isso o tempo todo, só que você também tem que ter a sua segurança e a sua maturidade de virar pra ele e falar o que ele precisa ouvir, não o que ele quer ouvir. É igual um pai pra um filho. Se o pai falar tudo que o filho quer o tempo todo, ele vai ser só um filho iludido com a vida, não é verdade? Às vezes o pai tem que falar a verdade, tem que falar que aquilo não é tão simples quanto ele pensa. Enfim, pessoal, eu espero que esse vídeo tenha sido útil pra você. Desculpa que é um vídeo um pouquinho mais longo aqui, mas eu espero que essa informação ela sirva pra clarear muitas ideias aí na maioria de vocês. Muito obrigado por você ter assistido o vídeo até aqui. Se você puder, deixa um like aqui embaixo e compartilha esse vídeo com outras pessoas, porque eu tenho certeza que isso vai clarear as ideias de muita gente. Um grande abraço e lembre-se sempre, valorize seu sonho, contrate um arquiteto. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau. Esse vídeo foi grande, né? Falei pra dedéu. Quer postar quanto que ainda vai ter gente no comentário me perguntando quanto que é mais ou menos o custo do metro quadrado, não sei das quantas.